A todos os palmeirenses, ao prefeito Alverani, ao deputado José Vitz, aos vereadores, a Ana Paula, o vice-prefeito, a todos os prefeitos aqui presentes. Uma alegria receber o Leonardo aqui na nossa terra, ele que já é um palmeirense, a maior carinho e o amor que ele tem pela nossa cidade. Obrigado. Eu quero de muito amor para a gente.